Voltamos aqui com Naruto Ultimate Ninja Hero 3. Agora esses aqui tem mais personagens, né? E uns que estão bem maneiros. É óbvio, vou com o Naruto. Vai com o Naruto? Vou com o Naruto Lee. Não, vou com o Naruto Lee. É, vamos Naruto Lee. Eu te vi sim. Mentira. Mas escolhe um mapa maneiro. Vamos aí, aqui. Provas. Só sei que eu nunca consegui criar ele. É, pegar ele. Não, mata fácil. Ai, mano. Aí, esse daqui. Já dá pra anotar. A movimentação e jogabilidade do jogo é bem melhor. Ah, mais rápido. Mais rápida. Também, mas tava mais forte nessa época. Eu tô falando do jogo, cara. Não, eu sei, mas tipo, também. Não, é porque ele tava com a roupa do Lee e tava usando as habilidades do Lee, né? Que escroto. Errei. Mas ele mistura com porra de engano com aquele chute tipo do Lee maneirão. Pá! Lee! Mano. Outra troca. Tá lerdo o jogo. Exatamente. Às vezes fica lerdo, sei lá por quê. Agora que o jogo é lerdo. Pegou. Isso aqui é diferente, não é apertar só um botão não. Ô louco, o meu sumiu. Ah, o teu sumiu e eu querrei. Caraca, mano. Sacanagem. Que isso, gente? Que violência. Morreu. Que isso. Ganhei. Pô, Marquês, fica fácil, Marquês. Ah, mano. Ah, joguinho fácil desse, Marquês. Será que aí, pessoalzinho lá, que eu esqueci o nome. Boladão. Ai, caramba. Que isso? Ah, tá pronto. E olha lá, mó apelão, mano. Que porcaria é essa, João? Ô louco, mas que pai deve estar cá. Cara, vai se ferrar, mano. É verdade. Ali! Ah, pegou! Acho que é um apelão. Vai tomar porrada só por causa disso. Marquinho! Ai, mano! Parecia apelão, João. Ah! Calma que tu vai ter sua vez de ser apelão. É. Matou ele. Ué, caraca. Tu se matou, tu tá com aquela bomba de explodir, cara. Eu? É? E aí todo mundo. Sei lá o que eu tô fazendo, mano. Vai tomar na cara. Muito bom, né? Bora, agora. Aí ele gigante. Grande, irmão. Também. Como é? Oxi. Foi o Naruto mesmo. Foi mal. Fizemos uma costa.